S-A-U-V-E-U-D. Ai, esqueci. Hoje eu vim fazer mais um vídeo pro canal. E o vídeo de hoje é sobre pipoca de micro-ondas saudável. Como assim pipoca de micro-ondas saudável? É assim, a gente pega e ela não tem óleo, por isso que é saudável. E aí a gente vai precisar ter pote de pipoca, claro, papel filme, tesoura, milho também tá meio claro, óbvio. E colher. E aí a gente também vai precisar de água. A gente vai precisar de água, potinho de água e palito. Antes eu só explicar um negocinho que é assim. A gente vai pegar o potinho de água e o milho. E por exemplo, a gente vai colocar em colheres. E aí, por exemplo, se a gente colocar uma colher de milho na tigela, a gente vai ter que colocar uma colher de água na tigela. Se a gente colocar 3 de milho, a gente vai ter que colocar 3 de água. Tá? Aqui eu já abri a pipoca. Então vamos começar assim. A gente vai aqui pegar a colher e eu vou colocar 2 colheres de milho. Colheres cheias. Pronto. Agora a gente vai colocar a mesma quantidade, só que de água. Pronto. Acabei de derrubar essa água. Tirar aqui a água. Vamos lá. Agora a gente vai pegar o papel filme. E aí a gente vai colocar assim aqui. E a tesoura serve para isso, para cortar o papel filme, Tá. Aí a gente corta aqui o papel filme. Vamos ver, vou explicar para vocês para que serve o palito. Agora está na hora. Assim, a gente vai pegar o palito, um palito, e aí a gente vai furar o papel filme aqui em furinhos, assim, é muito legal. E aí a gente vai precisar desses furinhos para colocar no micro-ondas, porque precisa de arzinho e tal, né? Então vamos lá. Pronto, então é assim que vai ficar, peraí. Pronto, é assim ó que vai ficar. Vai ficar cheio de furinhos. Então vamos lá pra ver como é que vai ficar no micro-ondas, o gosto e tal, tá? Então bora lá. Então vamos para o micro-ondas. Mas antes, a gente precisa de uma supervisão de adulto. Eu tô, que é a minha mãe filmando, então sempre tem que ter um adulto por perto pra mexer no micro-ondas, no fogo e tal, coisas, tá? E gente, a gente vai pôr, 5 minutos. E quando a pipoca estourar, a gente vai ouvir ela estourando até parar de estourar e a gente já vai saber que ela parou de estourar porque já terminou. E aí a nossa pipoca vai estar pronta! Pronto. Aqui vou abrir pra vocês verem. Aqui a gente põe e aí eu vou fechar 5 minutos e iniciar.
que no caso a minha também está. Gente. Ai, que quente. Aqui, ó. Os meus furinhos viraram furões. Furão, sei lá. Aqui, mas então, ó, mas isso não tem problema. Com certeza o seu furinho também vai virar furão. Furão, sei lá. Mas deve estar boa do mesmo jeito. Vamos ver. Agora chegou a hora de experimentar e vamos ver se ela tá igualzinha a com óleo, a normal. Bora experimentar? Vamos lá, pegar uma pipoca aqui. Tá igualzinho o cheiro da pipoca normal. Mas agora vamos ver o gosto, né? Que delícia! Tá igualzinho. Lembrando, você pode colocar um pouquinho de sal. Só que eu não vou colocar sal pra ficar mais saudável do que já é, né? Então, uma delícia. Então, esse foi o vídeo. Essa pipoca tá super, hiper, mega gostosa. Se inscrevam, dê like, dê tudo. Apertem aquele sininho de notificações que sempre que eu botar um vídeo vocês receberem. E bora pro cinema!